Muito bem, gurizada, virando o jogo no ar, segunda-feira e hoje com participação especial, porque quem estava na dúvida, em meio a inúmeras especulações, por fim definidas, pelo menos, as funções e um pouco também dos rumos do Ipiranga para o final de 2021, para 2022 e 2023, o biênio que será comandado por Adilson Luiz Stankiewicz, presidente que deve permanecer, bem como também José Escúcio no cargo de vice-presidente do Ipiranga. Ao meu lado aqui esquerdo, o Ricardo Adamczyk, que depois de reuniões na sexta-feira, agora oficial, Ricardo passa a assumir o cargo de presidente do Conselho Deliberativo com o vice Fernando Pulgan. Também uma reunião que aconteceu para definir o presidente do Conselho Fiscal, Giovanni Oldra. Ricardo, o pessoal fica com muitas dúvidas no final dessa temporada, o pessoal tira férias, quem vai ser o técnico, quem que vai ser o novo executivo, mas vamos começar com um passo por vez para não colocar os pés pelas mãos, é isso que eu sempre falo. Prazer estar te recebendo aqui no Virando o Jogo, aqui no estúdio do Jornal Bom Dia, e eu não tenho dúvida que vai ser uma conversa muito esclarecedora para a torcida do Ipiranga. Boa tarde, Eric, boa tarde o nosso público, nossos torcedores. Sim, Eric, então, como você já mencionou, na sexta-feira a gente teve as eleições do clube, né? Onde tivemos chapas únicas, né? Chapa única, onde o nosso presidente Adilson Stankiewicz continua no comando, juntamente com o José Escúcio, de seu vice. E também a eleição do nossos dois conselhos do clube, onde então, a partir do momento agora, eu assumo a presidência do Conselho Deliberativo, juntamente com o Fernando Pungan, e também temos no Conselho Fiscal o Giovanni Oldra, e com sua equipe. Com certeza. Bom, vamos começar por partes. O presidente Adilson, por um compromisso, acabou não conseguindo se fazer presente. No entanto, deve estar aqui tão em breve. Por quê? Porque o mês de novembro, e essa reta final do mês de novembro, dezembro, nós conversávamos até fora do ar, ela vai ser decisiva para os rumos do Ipiranga na próxima temporada. E vamos com calma. Ricardo, tu esteve participando ativamente, né, daquilo que nós falamos como vice-presidente do conselho, agora assume a pasta, né, como presidente. O que dá para dizer sobre essa temporada 2021 do Ipiranga em uma análise geral? Em um clube que chegou a disputar muito bem o Campeonato Gaúcho, um Campeonato Brasileiro em sua reta final. O que dá para dizer em uma análise geral do Júnior Rocha e do seu trabalho, falando especificamente do trabalho do técnico Júnior? Certo, Eric. Então, assim, nas diretorias, basicamente, a gente está buscando uma continuidade, né? Mesmo eu agora assumindo a presidência, que antes era do Dr. Célio Fal, o Dr. Célio Fal continua com a gente no departamento médico, no departamento de futebol, sempre apoiando, ajudando também. Então, o Ipiranga muda, digamos assim, mas dando continuidade no trabalho que vinha feito, que, por sinal, acreditamos que foi feito até então um belo trabalho dentro e fora de campo. A gente sabe que as curiosidades no futebol, elas se propõem a ser maior sempre dentro de campo. Mas se tu não tiver uma base boa, com diretrizes, definições bem definidas, com conceitos fora de campo, dentro de campo não vai dar certo também. Então, a gente, sim, vem acompanhando já a trajetória do clube, apoiando o nosso presidente Adilson no dia a dia, não é de agora, já há anos atrás, desde o início do trabalho dele, né? Agora já é o terceiro mandato dele, então vai para o sexto ano agora, na verdade, quinto, né? Quinto e sexto ano. Isso. E a gente já vinha acompanhando, então não é segredo nenhum para nós a forma que ele trabalha, que ele gosta de trabalhar e que a nossa equipe juntamente com ele trabalha. Como eu falei anteriormente, é dentro do futebol que são os maiores desafios, né? Hoje a gente então perde, vamos chamar assim, o nosso gerente de futebol, que era o Renan Mombarak, que esteve com a gente por 4 anos, né?
uma pessoa magnífica, uma pessoa dedicada, trabalhadora, honesta, que sempre nos ajudou, esteve no pior momento nosso, que foi quando nós estivemos lá na Série B do Gaúcho, né? Ajudou a formar o primeiro time, a gente não subiu, demos na trave, e no segundo ano a gente montou de novo, juntamente com o Renan, e conseguimos o acesso do Gaúcho. E mantivemos a base, a formação, a posição de estar a nível nacional na Série C, né? Então, o Renan fez um belo trabalho e, por motivos particulares, ele teve que sair, morar mais perto da família, Caxias do Sul, que ele foi trabalhar no Caxias, uma hora e meia de Porto Alegre, e a família dele toda em Porto Alegre, e isso a gente tem que valorizar muito, né? Então, ele também já, todo esse tempo fora de casa, ele preferiu estar mais próximo à família, né? Por outro lado, tivemos também mudança na comissão técnica, né? A saída do Júnior, né? E do Macaé, que era seu auxiliar, que também, por problemas familiares, segundo ele, né? Também esposa, família, morando em São Paulo, né? Lá no interior de São Paulo, Campinas, se não me engano, Campinas, Então, ele também decidiu em ficar pela região paulista, né? Agradeceu nós pelo trabalho, uma pessoa também magnífica, acho que fez um excelente trabalho. Todos os técnicos que passaram por Ipiranga com certeza contribuíram, mas eu tive o prazer de acompanhar o Júnior Rocha e sou prova que o trabalho dele era diferenciado dentro de campo. Se as coisas não aconteceram com o nosso acesso à Série B, que a gente tanto almejava, foi por detalhe, não foi por falta de trabalho. A gente sabe das nossas limitações, de recursos, às vezes na hora de algum investimento, talvez trazer uma peça diferenciada também poderia ter nos ajudado. Mas dentro das possibilidades, o Júnior apresentou um excelente trabalho e agora não adianta a gente ficar olhando para trás, né? O que passou, passou, temos mais que agradecer, mas vamos olhar para frente, porque é para frente que a gente vai e temos que remontar aí o nosso elenco, aí, porque dia 26 de janeiro a competição começa, né? A gente sabe que tem o final de ano, as festas, que atrapalham um pouco a movimentação do mercado, da bola, atrapalha um pouco a questão da preparação das equipes, e a gente tem que estar preparado para, quando chegar dia 26 de janeiro, estar com técnico, gerente de futebol e todo o elenco montado. Com certeza. Assim, foi uma explanação bastante longa, mas eu acho que deu para o pessoal entender, mais ou menos, passando pelo técnico Júnior Rocha também, da figura que era o Renan Mubarak, por tudo que representava. Mas eu preciso insistir nessa pergunta em relação ao Júnior, porque em certo momento o próprio presidente Adilson expôs que havia uma unanimidade do clube na permanência do Júnior. A troca e a escolha do Júnior em sair, o clube fez tudo o que era possível para segurar o Júnior e o impasse se deu por conta do treinador ou por uma questão financeira? Certo, Eric. Assim, ó, nós, Ipiranga, o clube, toda a direção, estava fechado com o Júnior e gostaria que ele tivesse permanecido com a gente. A decisão foi unicamente exclusiva dele de sair do clube, por problemas familiares, né? A esposa dele trabalha em São Paulo, tem um belo trabalho, ele tem um filho que, se não me engano, deve ter 2 aninhos, então ele, como pai ausente, não estava presente nem com a esposa e nem com o filho, e foi uma decisão unicamente dele, né? As questões financeira, a gente sabe que é apertado para nós, mas o Júnior tenho a certeza que, como ele veio da primeira vez, não teria problema de acertar com ele as questões financeiras, né? Então, digamos assim, se tivesse proposta de outro time do Rio Grande do Sul para ele sair de Ipiranga, tenho certeza que ele ficaria com nós. Teria permanecido com permanecido por aqui. Ele foi por questões pessoais mesmo, né? Com e certeza. Quem sabe um dia aí, como o mundo dá volta, pode voltar a trabalhar com a gente aí.
E imagino que a torcida do Ipiranga vai receber com certeza de braços abertos. A partir disso, o que dá para fazer uma projeção já? Eu não tenho dúvida nenhuma que vocês, tanto agora como diretor, né, fazendo parte agora do departamento de futebol, mesmo sem a figura ainda, né, sem a figura do executivo, já trabalha em cima do nome de alguns possíveis substitutos do Júnior. O que dá para dizer do perfil traçado? Que isso, mais ou menos, vocês já devem ter mais ou menos que encaminhado. É um técnico que vai jogar de uma forma defensiva, é um técnico que vai jogar de uma forma um pouco mais propositiva dentro do campo. O que dá para dizer mais ou menos por cima a esse respeito? Certo, Eric. Sim, eu a partir de agora passo a me integrar também a departamento de futebol. Não é segredo para ninguém, todo mundo sabe que nós temos o nosso diretor, o Rick Argenta, que está passando por um problema de saúde que, graças a Deus, já está bem melhor. E tenho certeza que logo aí na frente vai estar nos ajudando também. Aliás, ele já nos ajuda, né? Só ele não pode estar presente, mas a gente fala por telefone, reuniões. Hoje a tecnologia é grande, a gente então se enxerga na tela e conversa. Mas ele nos faz falta hoje na presença, no dia a dia. Então eu vou estar dando um apoio nessa parte aí. E também temos o Valmor Vans, que nos auxilia, o Adelcio Mores também, o Bodega, que nos auxilia no dia a dia nessa parte do futebol. O que nós projetamos agora para o futuro? Buscar um gerente de futebol no mesmo modelo do Renan Mambarak, com a mesma função, né, que a gente chama assim o braço direito, né, do presidente do clube, onde é a pessoa que vai coordenar, que vai ter o contato direto com a comissão técnica, com os jogadores, né? Fazer todo aquele processo, aqueles controles do dia a dia que faz parte do futebol, que é conversar, dialogar, preparar viagens, reservar hotéis, essa coisa toda aí, né? O transporte, questões de federação, né? Dos jogadores. Então, um diretor de futebol com essa competência que o Renan tinha, a gente está trabalhando em cima para isso. Então, o que a gente pede agora para a nossa torcida, para a nossa comunidade, um pouco de calma, porque tem muita gente boa no mercado. Então, a gente está conversando com várias pessoas e, no momento certo, quando tiver definido, a gente vai estar anunciando. Mas não estamos com pressa, temos um tempo ainda, né? A gente tem as coisas dominada, como sempre teve, então a gente está conversando e vamos procurar trazer a pessoa mais indicada que a gente acha no momento. Dá para dizer que tem algo mais ou menos que encaminhado com algum profissional ou ainda apenas só conversas? Em que estágio que dá para dizer em relação ao executivo e também do técnico? Não, a gente, tanto no executivo como no técnico, a gente tem vários nomes e a gente está conversando com todos, né? Então, se a gente quisesse te dizer assim, ó, tem 10, 15, 20 nomes? Tem. A gente está elegendo alguns e vai estar, já começamos as conversações com alguns. E né? Em relação ao técnico, o que vocês ali do conselho, e também imagino que o presidente do Ipiranga deve ter uma participação muito grande em relação a isso, porque é um nome difícil, porque aí abre as portas do mercado, vai ser um cara com conhecimento do futebol gaúcho, vai ser o que daqui a pouco de fora, que se fala em relação ao futebol paulista, e até, né, quando tu tem um clube da dimensão que é o Ipiranga hoje, que subiu no patamar nesses últimos anos, que disputa, e que disputou no topo um campeonato brasileiro, se começa a pensar não apenas no futebol gaúcho, né, no gauchão que tá tão em breve, mas o nome do técnico eu imagino que deva ser para permanecer toda a temporada em 2022. O que dá para dizer sobre esse nome? As atenções são, primeiro, contratar um executivo ou vocês já pensam nos dois simultaneamente? Isso, então vou responder a última pergunta. A gente pensa, sim, os dois simultaneamente, certo? Pode acontecer de nós fechar antes com o técnico ou antes com o diretor de futebol, certo? O gerente de futebol. Pode acontecer, um ou outro. Perfil do técnico, que nem você me perguntou, como que a gente escolheu no ano passado o Júnior? Uma pessoa que já tinha vivido o campeonato a nível Brasil, né? O Júnior trabalhou na Luverdense, fez Série D, fez Série C, fez Série B e trabalhou em outros clubes também. E, sim, nós vamos procurar manter uma pessoa no comando técnico do clube com esta condição, uma pessoa que já tenha vivido
experiência em outros clubes, certo? E que também tenha vivido alguma experiência com o futebol gaúcho. Então, isso a gente vai procurar manter. Bom, bom, eu acho que é bom ter um olhar, porque daqui a pouco tu traz alguém, claro. Que tem. Quando se fala em futebol gaúcho e a torcida, ela, essa é a que mais tem vários palpites. Não, vamos pegar esse cara, esse outro aqui, que no futebol gaúcho pode ser, ser que tenha um reconhecimento muito grande, mas às vezes um cara que está lá no outro lado, que às vezes o pessoal não tem tanto conhecimento. O caso do Júnior. O caso do Júnior. O Júnior não tinha treinado o clube gaúcho. Ele jogou no Rio Grande do Sul. É natural da região de Porto Alegre, de São Leopoldo, se não me engano. É. E ele nunca tinha treinado equipe do Rio Grande do Sul, mas veio aqui, fez um excelente gauchão, fez um excelente campeonato da Série C, né? E a gente vai buscar mais ou menos no mesmo modelo aí, tentar, mas, né? Entendi. Mas vamos com calma, não vamos se atropelar. Com certeza, não dá para dizer pelo menos para a torcida que vocês não estão esperando para não terceirizar, porque eu acho que é um exagero, mas para ter a presença do executivo para tomar as decisões. Não, não. Já estamos, né, mais ou menos que vendo do técnico e também do executivo. Sim, estamos olhando os dois juntos. Bom, nós temos algumas saídas, jogadores que já foram confirmados, o Ricardo pode dizer melhor para nós. No caso do David, que são as maiores perdas do David, o goleiro, que estava aqui há algum tempo já no Ipiranga, e também o Diego Quirino, bem como também a dispensa do Dija Baiano e alguns nomes. Agora é o momento em fazer as renovações e pensar também no plantel. Vai ser apertado esse tempo, né, Ricardo? Vai ser corrido. É, exatamente. É assim, ó, tem alguns jogadores que já saíram do clube, né? A pessoa correta para falar isso é o Adilson, mas eu tenho conhecimento, talvez eu esqueça de alguns nomes aqui. Claro. Né? Porque no dia a dia a gente conversa com o Adilson, mas quem está com a lista na mão, eu não tenho aqui dos jogadores, é ele. Ele era para chegar aqui, mas estava numa reunião da federação e acredito que esteja. Talvez ainda chegue a tempo aí para bater um papo também. Quirino tem proposta do exterior, né? Então, ele já venceu o contrato dele e ele já saiu do clube. Porém, se ele não ir para lugar nenhum e quiser renovar com nós, é um bom nome. Ele nos ajudou até agora, pode continuar nos ajudando. Mas acreditamos que não. Acreditamos que ele vai estar buscando outro clube e, como te falei, tem até sondagem do exterior, né? O David também tem conversas de São Paulo com ele, alguma coisa nesse sentido, clubes de São Paulo, e também provavelmente não fique com a gente, né? E o Dija Baiano, outro atleta que nos ajudou aí no ano passado, nessa temporada, também não vai permanecer, esse já foi acertado, né? Aí temos também o zagueiro Salazar, que também já rescindiu o contrato, né? Mas é uma pessoa bacana também, um excelente profissional, que daqui a pouco, dependendo do treinador, pode dizer, não, gostaria de contar com ele. Bom, aí se revê a situação, né? Então, nós temos vários jogadores nessa situação. Na grande maioria, vem esse contrato agora, final do mês, né? E a gente gostaria de contar com todos esses que estão aqui, que não foram rescindidos o contrato ainda. Porém, claro, vamos também, daqui a pouco, ouvir uma opinião do técnico, uma opinião do novo gerente de futebol, né, para ver quais que podem ser aproveitados. Mas a grande base a gente vai procurar manter. Preferir manter. É porque em 2020 para 2021 se manteve uma espinha dorsal, você falou muito sobre isso, e talvez um pouco do sucesso que o Ipiranga teve no estadual e no campeonato nacional se deu por conta disso, né? Tu mantém uma base, uma espinha dorsal, uma mesma forma de jogar. O Paulo Henrique tinha um jeito semelhante até o do Júnior, né, no que diz respeito à metodologia do jogo em si. Eu acho que isso deu muito certo. Eu queria te perguntar algo que a torcida ainda relembra, porque é muito cedo, né? Parece que foi ontem que a temporada acabou nesse quadrangular decisivo. Se ouviu muito falar de que o Ipiranga tinha que trazer novos jogadores para a fase decisiva, para o quadrangular. O que dá para dizer, tu que esteve ali presente no Conselho Deliberativo e que estava de forma integral acompanhando esse processo?
O Ipiranga tinha condições naquele momento do quadrangular em fazer novas contratações ou era inviável naquele momento? E por que a escolha de ter mantido esse grupo já nessa pergunta? Tinha como trazer? Não tinha como trazer? O Ipiranga preferiu manter os mesmos jogadores para essa reta final? O que dá para dizer para a torcida que tem uma grande pulga atrás da orelha nesse sentido? Certo, Eric. O que acontece? Quando a gente montou o time lá para jogar o Campeonato Gaúcho, e a gente montou uma base com a visão de já prosseguir durante o ano com aqueles atletas. Dentro do percurso, a gente reforçou o time, né? Antes de iniciar a Série C, a gente contratou alguns jogadores, né? Dá para mencionar aí Sodré, Luiz Felipe, o Luiz Soares, o Léo Santos, o Eric também. O Eric, isso, teu tocaio. Então, foram várias pessoas que a gente conseguiu trazer para renovar, né? Isso naquele encerramento do estadual e no início do campeonato. Porém, tem uma questão que a torcida às vezes não entende, né? Que em cima da tua pergunta, daria para ter trazido reforços? Naquela situação, fechando, já chegando no quadrangular, a primeira pergunta que eu faço assim, onde é que nós iríamos buscar novos jogadores? Todos os jogadores já estão empregados, já estão jogando, né? Então é difícil, mesmo que se nós tivesse recursos financeiros, onde é que a gente buscaria algum jogador? Tirar da Série C? Não dava porque já tinham jogado na Série C. Da Série B, é difícil tu achar alguém que vai querer vir para... né? Da Série B para a Série C. Do exterior, ninguém estava voltando. Então, é um momento delicado, né? O que a gente fez foi tentar manter uma base e qualificá-la, que foi feito, né? E tanto é que a gente chegou no último jogo e não classificamos no último jogo, né? No último jogo, mas... Dependendo de um lance que o juiz lá interpretou errado, ou de uma bola que nós estamos na trave, ou de uma falha nossa. Então foi por detalhe de inovar, mas o Ipiranga chega sempre no último jogo e perde. Não é o Ipiranga isso. Acontece com outros também, né? Mas a gente tem que acreditar no trabalho que foi feito pela comissão técnica, pela diretoria, e que foi bem feito. Não entremos por detalhe, como teve outros clubes. O Manaus subiu? Não subiu, né? Tu imagina o Manaus com aquela estrutura, com aquele poder de fogo financeiro, e não subiu, né? E não subiu, né? Então, às vezes, pegando assim, claro, todos nós desejamos e queríamos ter subido, mas não vai faltar oportunidade para nós subir. É isso aí. Não vai faltar oportunidade. Está aí o Ricardo Adamczyk, e nós temos a participação do presidente Adilson Luiz Stankiewicz. Pode se sentar aqui, presidente. O pessoal que está nos acompanhando ao vivo, é uma segunda-feira que começa de um jeito um tanto quanto diferente, após reuniões que aconteceram na semana passada e com definições. Para o biênio 2022-2023, o Ipiranga segue comandado, capitaneado por Adilson Stankiewicz e com José Escúcio na vice-presidência. Presidente, mais uma vez, um prazer te receber aqui. Com o Ipiranga que bateu na trave, mas para trazer isso para o contexto do futebol, o bater na trave, a bola uma hora entra. Para mim é um prazer estar te entrevistando hoje junto com o Ricardo, porque eu posso dizer que é uma prévia mais ou menos do que vai ser a temporada seguinte, e imagino que agora tudo já é 2022. Seja bem-vindo. Muito obrigado, Eric. Um prazer para a gente estar aqui no Jornal Bom Dia. Estava escutando o nosso presidente do Conselho falar exatamente o que a gente pensa, né? O Ricardo está muito próximo da gente, tem o mesmo sentimento. E é bem isso mesmo, né? E apesar das pessoas acharem que não foi um ano exitoso, não, foi um ano muito exitoso, né? O Ipiranga ficou em quinto lugar no Campeonato Estadual, avançamos até a segunda fase da Copa do Brasil, caímos para o Fortaleza, fomos semifinalistas da competição, né? E na Série C, mais uma vez, chegamos no jogo final com possibilidades de subir. Então, realmente foi um ano assim, muito exitoso, principalmente em função dos investimentos que nós temos, né? Que são dentro da realidade do clube, e a nossa luta é contra gigantes. E essa luta vai continuar em 2022, quero dizer, para o nosso torcedor, não vai ser um ano ruim, não, muito pelo contrário, com certeza será um ano maravilhoso, né?
Estou chegando atrasado porque estava numa reunião, um pré-congresso da federação, sempre é chamado para que se discutam os temas mais polêmicos, as situações mais complexas, né? Nós vamos ter o nosso congresso na quarta-feira, vai se definir a tabela do gauchão e os últimos detalhes, mas algumas definições já tivemos hoje na reunião entre os clubes e o presidente da federação. E isso já é bom também, porque aí a gente já começa a ter os rumos para o ano de 2022. Eu tenho duas perguntas que elas são fundamentais. E uma delas, eu até posso parecer um pouco que repetitivo, porque eu já fiz ela para o Ricardo. Porém, eu vou ter que fazer ela de novo, mais uma vez. Por quê? Porque a figura do Renan Mubarak era mais ou menos que, nesse abre aspas e fecha aspas, o braço direito do Adilson. Acho que na gestão era mais ou menos que com a figura do presidente também do Renan, no futebol era mais ou menos quem dava as coordenadas. Quanto é significativo a saída do Renan? E se tu pudesse também falar um pouco sobre os bastidores, que eu cheguei a comentar contigo e perguntar em relação a essa saída para o Caxias. Ah, e mudar de status. Todo mundo sabe que o Caxias é uma das quartas, né, uma das quatro maiores forças do estado. Não vou nem aqui entrar na discussão. A saída do Renan, o quanto impacta e se a ideia é trazer um novo nome rigorosamente com as mesmas funções. Ou seja, do trabalho do executivo de futebol e também atribulada a ele também o que fazia o Renan. Não, perfeito, Eric. Então, fazendo um balanço, né, da atuação do Renan aqui com a gente, o Renan pessoalmente comigo foi mais do que um funcionário, mais do que um diretor de futebol, foi um grande amigo aí nesses 4 anos. Esteve ao nosso lado, fez um trabalho fantástico e por isso ele teve essa valorização, assim como outros atletas, treinadores que por aqui passaram. O Ipiranga é uma grande vitrine, né, para os profissionais do futebol, e a gente fica contente. Não ficamos tristes não quando tem uma evolução, com um salário melhor, para um clube maior, etc, né? No caso do Renan especificamente, ele tinha questão familiar. Caxias é mais próximo de São Leopoldo, ele tem a mãe enferma, está mais próximo da esposa, dos filhos, né? Então a gente entende, Caxias a São Leopoldo é 1 hora, Erechim a Porto Alegre são 6 horas, é algo assim, não é fácil para nós conseguir os profissionais que veio aqui para o norte do Rio Grande do Sul. Então fica o nosso agradecimento ao Renan, com certeza deu o seu máximo enquanto esteve aqui. Mas o clube viveu 93 anos dos seus 97 sem o Renan. E 90 e os mesmos, né? 93, 97 sem o Adilson. As pessoas passam e o clube fica. Acho que isso é extremamente importante. Com certeza, nós já estamos conversando com profissionais do mercado, estamos selecionando um bom executivo de futebol. Essa figura, ela é essencial nos clubes hoje em dia, né? O Ricardo é um industriário, é um gerente industrial, eu sou um professor, o Ricardo Argenta é professor de educação física, o Valmor Vans é veterinário e assim vai. Todos nós, diretores, temos as nossas profissões que não são ligadas ao futebol, né? E isso é bacana também porque torna o clube mais coração. Acredito que 99% dos clubes aí pelo mundo são assim. O pessoal fala muito de profissionalização, mas quando profissionaliza a coisa fica gelada. Clube de coração mesmo, os grandes clubes do mundo são nesse formato, Eric. E é uma honra para a gente poder trabalhar de forma voluntária, né? Isso que as pessoas têm que entender, que os presidentes dos clubes não ganham nada, os diretores não ganham nada. Pelo contrário, a gente dá o nosso tempo, algumas vezes até o nosso dinheiro, para que o clube siga funcionando. Então nós precisamos ter um profissional que trabalhe 24 horas, que pense 24 horas futebol, que faça a inter-relação entre vestiário, direção, que nos traga nomes, conheça o mercado gaúcho, o mercado nacional, e nós nesse momento estamos buscando esse profissional. Já temos alguns indícios, já fizemos algumas entrevistas, algumas conversas, e assim, o Ipiranga é muito atrativo, isso que a gente sente. O Ipiranga ganhou uma projeção nos últimos anos a nível nacional, e assim, nomes muito fortes do mercado nacional nos procuram e nos procuraram, e nós estamos selecionando o nome mais adequado para o perfil do nosso clube. Da mesma forma, o técnico, né? O Júnior também, por questões particulares, preferiu ficar lá em São Paulo, lá junto da esposa, dos filhos, etc. A gente compreende. Futebol é duro, né? É um sacerdócio. O pessoal não sabe o quanto as pessoas têm que se sacrificar por isso.
né? Fica 3, 4, 5 meses sem ver a família, muitas vezes é muito complicado. Então, e a gente entende, até esses dias eu brincava, né? Tem a música Longe Demais das Capitais, aí, dos Engenheiros do Havaí, né? Eu acho que o Humberto Gessinger, quando escreveu esses versos, estava aqui em Erechim. Ou aqui na região norte do Rio Grande do Sul, que nós somos longe demais das capitais, longe de tudo, é difícil atrair profissionais, é difícil atrair investimentos, não é fácil. Mas enfim, o que eu quero dizer para o nosso torcedor é que fique bem tranquilo, que o Departamento de Futebol está trabalhando muito no sentido de repor esses profissionais, já está bem encaminhado, e também na renovação e busca de novos atletas, para que nós tenhamos um 2022 de muito sucesso. O Campeonato Gaúcho começa dia 26 de janeiro, a gente brinca, um torneião, é muito rápido, é muito difícil, e a gente não pode brincar e não iremos brincar com o nome do Ipiranga. Com certeza, nós chegamos naquela reta final, e eu imagino que o teu sentimento, o do Ricardo, claro, agora já começa a pensar naquela correria, mas é um sentimento também do dever cumprido, eu imagino, né? Eu vim com essa camisa amarela, o pessoal que deve ter acompanhado o Bom Dia Notícias estava com uma camisa comum. Eu sempre que estive aqui no programa, busquei trazer também um pouco de como eu entendo o futebol. Essa camisa aqui é uma camisa que há algum tempo já, deve ter mais de 20 anos do Medianeira, e eu lembro de uma foto que foi postada, acho que foi o presidente que postou agora há pouco, do Ipiranga, ainda do campeonato municipal. Nós acompanhamos muito o municipal, eu pelo menos tenho um carinho muito grande. Acho que essa é a alma do Ipiranga, né? E o que, que dá para dizer, contando um pouco dos bastidores, como que foi a tua escolha, pessoal? Porque é muito difícil em meio de adversidades e muitas críticas também. Não, eu acho que o Ipiranga precisa de mim mais um pouquinho, falar um pouco disso e como vai ser 2022 do abraço, em um ano complicadíssimo por conta da pandemia, do abraço? Como que o Ipiranga vai receber seu torcedor no ano de 2022? Então nós temos que, mais uma vez, nos reinventarmos, buscarmos formas de angariarmos recursos. Saindo agora da conversa com o presidente, vai haver uma redução em torno de 30% da verba do gauchão. Está se tentando minimizar essa questão, buscando um número maior de patrocinadores. Mas essa redução ela vai a bem, então nós temos que também nos adequar financeiramente para podermos sobreviver nesse período, né? No entanto, as perspectivas são boas. Nós viemos de 2 anos de pandemia, que nós não tínhamos nem recurso de bilheteria, né? Que nós tivemos jogos com dupla Grenal, grandes decisões da Série C, e não pudemos ter o nosso torcedor junto da gente, nem os recursos financeiros advindos disso. E ainda as dificuldades para renovar patrocínios, porque as coisas estavam bastante complicadas, né, Eric? E agora a gente vem num momento diferente, um momento em término de pandemia, uma perspectiva totalmente diferente na economia, uma perspectiva diferente no esporte. Então, realmente, a gente tenha essa noção de que 2022, apesar dessas dificuldades pontuadas, será um grande ano. Nós também estamos buscando uma cota junto à CBF para todos os clubes da Série C, uma vez que é um campeonato que não paga, não dá cota, né? Ele só custeia viagens, hospedagem quando você está fora, mas esse ano aqui nós vamos buscar muito fortemente essa questão. E uma questão importante que nós tratamos no Congresso hoje é uma campanha que todos os clubes irão fazer junto com a federação, no sentido de nós buscarmos o retorno da venda de cerveja nos estádios. Nós aqui estamos do lado de Santa Catarina, em que a venda de cerveja é liberada no estádio. O torcedor sai aqui de Erechim, vai assistir um jogo da Chapecoense, ele pode tomar a sua cervejinha no estádio. E isso não implicou em aumento de violência, muito pelo contrário. Hoje a legislação está muito aprimorada, a questão da segurança no estádio está muito aprimorada, a questão da vigilância eletrônica. Então não há mais aquela motivação que existia anos e anos atrás, que supostamente a cerveja no estádio provocaria violência. Talvez em grandes jogos, dupla Grenal, não sei, eu acredito até que não, em função de como são hoje os estádios, a arena, a forma como é controlado, né, as penalizações que você tem também, tanto para o clube quanto para as pessoas. Eu acredito firmemente que essa questão ela vai vir à tona nesse ano e certamente nós vamos ter a liberação da bebida, o que vai trazer novamente o torcedor ao estádio, porque hoje nós estamos com muita dificuldade para levar o torcedor ao estádio. É muito mais fácil você ficar em casa, todos os jogos são transmitidos. Isso é outra coisa que nós vimos hoje na reunião com a federação, todos os jogos são transmitidos ou via TV aberta, via TV fechada, ou via streaming, em algum formato
o torcedor consegue assistir, ele fica em casa, então, tomando sua cervejinha lá tranquilamente, sem se incomodar e sem dar recurso para o clube também. Então, nós precisamos trazer o torcedor de volta, criar atrativos. O clube já faz isso com as crianças, a gente coloca o canário para bater pênalti, as meninas para dançar, né? E nós vamos fazer todas essas atrações essas para trazer a família, mas também aquela pessoa que quer tomar sua cervejinha no estádio. Isso não é crime, isso não incita violência, muito pelo contrário, é um momento de descontração. E acho que essa é uma fonte de renda importante que os clubes, principalmente do interior, virão a ter. Só para o pessoal ter uma ideia do jogo Ipiranga e Manaus, que tinha liberado 14 mil pessoas lá em Manaus, eles tiveram uma renda de mais ou menos 700 mil reais, tiveram mais 200 mil reais de receita de Copa, né? E lá é permitido. Aliás, hoje dos estados brasileiros, dos 23 estados brasileiros, 14 estados é liberado, quer dizer, a grande maioria dos estados a liberação, e não há por que o Rio Grande do Sul querer ser o Joãozinho do Passo Certo e não permitir essa liberação. Então já fica aqui a minha campanha pelo retorno à cerveja dos estádios, o Ipiranga, principalmente o seu presidente é favorável a isso, sim. É, tem uma turma aí que vai ser favorável também. O nosso tempo ele já chegou ao fim. Até complementando o salve que o Adis falou da questão da cerveja, que nós temos que enxergar que o futebol não é somente futebol. Ele é entretenimento, ele é lazer, né? E porque agora então temos que vender cerveja, os caras vão lá beber no estádio, então? Não. Ah, isso que o presidente falou. Pô, eu vou sair de casa no domingo à tarde para ir num jogo, eu tenho que ter algo mais. Temos lá o canário, temos as meninas lá da escola de dança. Ah, tem uma cervejinha para acompanhar, assistir o jogo. Tem que ter, né? E que isso vai nos ajudar com recursos. Então, futebol não é só futebol. Tem uma série de outras coisas que nós temos que começar a olhar diferente para que a coisa progrida. E nesse espectro ainda, antes de fechar o assunto, né? Vamos lá, que os principais campeonatos estrangeiros permitem a venda de bebida alcoólica. Isso é lá nos Estados Unidos, isso é na Europa, isso é na Ásia, né? Então, isso não é algo assim que, não, aqui nós estamos retrocedendo. Não, nós estamos avançando. E agora é hora de avançar nesse sentido também. Com certeza, Ricardo, é prazer ter falado contigo hoje, boa sorte na caminhada, que vai ser dura, mas imagino que com boa fé em um Ipiranga em 2022 mais forte do que nunca. É isso aí, Eric, muito obrigado pelo convite aí, estamos sempre a dispor aí para que a gente puder estar informando nossos torcedores, nossa comunidade, e estamos junto aí com o presidente Adilson aí, mais 2 anos, mais, quem sabe, mais 4 anos e vamos em frente. Ipiranga é nosso. Presidente, mais uma vez. E agora sim, uma mensagem final para o torcedor. Mas calma, daqui a pouco tu volta aqui. Meu último recado para o torcedor, para ter paciência. E mais uma vez, ajudar mais um pouquinho o Ipiranga agora para mais 2 anos. Muito bem, então quero agradecer a confiança que o nosso conselho, que o nosso torcedor depositou mais uma vez na nossa gestão, não somente em mim, mas eu, José Escúcio, e a nossa diretoria, que vai ser nominada daqui uns dias. Vamos determinar a data do jantar de posse também da nova diretoria, né? E a parceria com o conselho. Já a gente tinha uma grande parceria com o Dr. Célio Fal, que era o presidente do conselho anterior, e agora com o Ricardo e o Fernando Pongan, né? Também nossos grandes amigos. Com certeza a gente vai trabalhar de forma muito harmoniosa, de forma muito síncrona, para ter um grande sucesso nesse ano de 2022. Dizemos para o nosso associado, para o nosso torcedor, que 2022 será um ano de grandes emoções e emoções positivas. Podem esperar. Que o Ipiranga siga levando o nome de Erechim na garupa. Um abraço para todo mundo que nos acompanhou. Boa segunda-feira. Voltamos numa próxima. Tchau.